O Vale do Paraíba, no estado do Rio de Janeiro, foi a grande região das plantações escravistas de café no Brasil do século XIX. Após 1831, apesar da primeira proibição legal da importação de escravos africanos pelo Império Brasileiro, a economia do café continuou a se expandir por todo o vale, ao mesmo tempo em que se construía a extensa fortuna da família Souza Breves. Donos de inúmeras fazendas no sul fluminense, dois irmãos, José e Joaquim Breves, cultivaram juntos boa parte do café então produzido no Império do Brasil. Milhares de homens, mulheres e crianças vivenciaram o cativeiro em suas terras. Hoje, descendentes diretos dos antigos escravizados celebram a memória de seus antepassados através de instigantes narrativas sobre o passado da região. Antigamente, os escravos subiam quando saltavam, que era um ponto de desembarque. Que saltava aqui num porto que tem aqui para baixo, com o nome de Guimarães, e subia essa estrada aí que desce agora, estão dizendo que tem essa estrada que desce. Antigamente só passava de estrada de carro de boi. E o comendador de Souza Breve, que era comendador, não sei o que significa, nem comendador, ele parece que é um título, né? E então ele passava, cavalo, né? E então essa aqui é a estrada que seguia para cima, né? Aqui um ponto de que existia também, ali no desembarque, era de engorde também, sabe? Tinha aí um lugar aí, que não posso dizer onde era, que é onde os escravos, quando chegavam, pelos tempos que eles viviam no mar, eles não comiam bem, então pediam valor, ficava magro, emagrecia, ficava batido, então ficava sem valor. Então eles escondiam por aqui, não sei onde aí, né? Passava ali uns 20 dias. Aí eles ficavam lá em Marambaia para engordar, para de lá trazer para os seus lugares, né? Um bocado ia para Ilha Grande, né? Um bocado vinha para cá. Na Ilha Grande também acho que tinha um ponto de engorda, que meu pai falava. Quando ele chegava o talento, a carne de novo, aí subia para Santa Rita, você já foi nessa fazenda Santa Rita, né? Lá na Santa Rita, no Quilombo, né? Então ali atravessava o rio para outro lado e subia embora para São Paulo. Aqui era o casal do Pigueirão, que restou. Esse aqui é o casal do Pigueirão. Restou isso daí. Isso aqui, esse casalão aqui, é uma coisa maravilhosa. Tem isso aí hoje em dia. Foi a eles eram o que dominava isso aqui, era a Fazenda dos Breves. Inclusive essa daqui. Fazenda dos Breves, que é o nome do José Breve. Quando houve a liberação, acabou a escravidão, os Breves tinham oito mil escravos. Então os Breves dominavam a área aqui. Aqui de Pinheiral, Piraí, a Rosal era dominada pelos Breves. Isso aqui, Pinheiral era dele, Rio Claro era dele, Ciropédio também foi dele, do Breve. Porque você viu, o homem ele era muito rico. Esse rio que tem aqui, chamado Rio Castibal, era navegável isso aqui. Vinha um barcaça com coisas para apanhar mercadoria aqui, café, trazer café, apanhar café aqui. E descia, no Rio Paraíba descia canoas. Pela Dutra, tem uma estrada que é a estrada de rodovia dos tropeiros.
sai da, de Pé de Cruzeiro, depois de Cruzeiro um pouco, sai, sai uma rodovia, sai por dentro aí da coisa, vai sair lá em Badalão de São Paulo. E sai em Angra também. Lá tem a igreja da Sala das Cabeças, está até hoje lá a prova da história. Qual é a história? Essa que eu estou falando, sobre o negócio de transporte de minério, de escravo, tudo era feito por ali. O meu tio, Antônio João, filho Antônio João da Silva, irmão da minha mãe. Irmão da sua mãe? É, filho do João Antônio da Silva. Ele conversava muito comigo. Ele me conversava muito comigo e falava sobre o breve, falava sobre os escravos, contava as histórias dos escravos. Meu pai contava que aqui tinha um pessoal de Cirílio que trabalhava na fazenda, mas que era escravo também. Aí, não sei quem é que falou lá, o breve não gostou, aí escreveu uma carta lá na cidade do Estuvo, é que tinha os matadores, matava lá os carrascos. O tronco era lá, né? É. Era o José Breve. Esse escravo ficou revoltado, né? Porque ele não aceitava as condições lá de viver e ele começou a brigar, né? É o primeiro revolucionário, acho que foi o primeiro que começou. A gente que fala assim. Mas aí o José Breve, como o José Breve não maltratava assim escravo, ele, bom, segundo o pessoal dizia, né? Ele pegou, mandou esse escravo e para lá, para Bananal de São Paulo, parece. Apanhar lá, né? Aí mandou uma carta pelo próprio escravo, porque o escravo não sabia ler. Então ele mandou uma carta e falou assim, você vai lá e entrega essa carta, que naquela época ele chamava tudo compadre, né? É o meu compadre. O breve mandou, fez uma carta e deu a ele de volta, pedindo o pescoço dele, né? Homem na orelha, coisa assim, né? E ele teve ali no outro dia com a carta, que ele não sabia ler, né? É triste, né? É triste, né? O cara levou a morte no bolso e não saber o que está acontecendo com ele, né? É triste. E foi. Ele, coitadinho, era assim. Não sabia nem como é que era o O, porque não sabia que começava ou terminava para fazer uma letra O. Chegou lá na fazenda e entregou a carta. O administrador lá é que matava. Aí o administrador leu a carta, foi lá para a cozinha, conversou lá e as empregadas dentro de casa, os cozinheiros, as coisas, a arrumadeira, escutaram ele estar conversando. Aí tocou um sino, ou uma corneta, um buzo qualquer, chamou os bicharias, os homens que matavam, né? Aí veio duas senhoras lá da cozinha, que estavam na sala. Diga assim, o senhor, de onde é? Ele disse, eu sou de Angra do Reis. Eu estava fazendo comendador já de Souza Breve. E o senhor é casado? Aí ele disse, sou. Tem filho? Tenho dois. Aí uma olhou para a coitada. Como é seu nome? Aí ele falava o nome. Você é casado? Sou. Ah, coitado. Quantos filhos você tem? Tenho tanto. Ah, coitado. Aí uma olhou para a outra. Aí saiu, e antes de ficar bem afastado dele, disse assim, coitado, morrer tão novo. Aí ele grilou de uma vez. Ele pegou, notou o negócio, ó, se mandou, foi embora. Quando o capataz veio buscar ele para levar para lá pro tronco, ele já não estava mais. Aí eles botaram cavalo, cachorro atrás, né? Para procurar ele. E eles tinham cachorro, igual a polícia hoje, que só caçava gente, né? Aí, pouco foi lá pegar cada um cavalo arriado, uns três, umas mula boa, cada um com rifle, e chamaram o cachorro e acertaram no raio do homem. Aí, quando ele viu que o cavalo, isso, assim meu pai contava, eu tô contando na mesma coisa dele. Quando ele viu que o cavalo e o cachorro estavam quase pegando ele, ele caiu dentro do rio, cortou um pedaço de bambu, ficou debaixo d'água, respirando pelo bambu. Aí os cachorros perderam o faro, não achou mais ele, ficou rodando só dentro na beira do rio, não acharam. Aí os caras pegou, pensou que ele tinha morrido dentro do rio, né? Falou assim, ah, esse rio, que era aquele rio grande lá, ele caiu aqui dentro desse rio e morreu. Mas ele, na verdade, ele não morreu não, ele veio,
pediu desculpa ao Pedro Breve, José Breve, José de Souza Breve, falando Pedro. Mas o José de Souza Breve não aceitou mais ele na fazenda, não. Aí diz meu pai que ele foi morar numa toca. Aí ficou lá até morrer, parece, não sei. De dia, no mato. De noite, pela estrada. De dia, bateu aqui outra vez. Bateu aqui, falaram pro Breve. Aí fulano já veio na cidade de Turco. Ele mandou pra matar, como é que foi um dia votado. Ele já veio, já. Tá aí, tá. Então manda ele vir aqui. Era um comendador, mandava. Era igual... É igual aquele homem da América do Norte. O Busto, né? Mandado mesmo. Aí foi. Eu vou lá e disse, você esteve lá na cidade do Turvo, rapaz? Ele disse, tive, seu senhor. O que é que tem lá? Ele disse, ah, lá é um pomar, que é isso. E o que tinha mesmo, ficou contando tudo. Foi você voltou. E eu acendi a casa aí. É, tá bom. Quando você foi lá e voltou, tá fogo. Meu pai, meu tio, contava as histórias tudo. E tem tanta coisa que eu já esqueci que meu seu pai contava. Seu tio, irmão do seu pai? Não, senhora, irmã da minha mãe. Como é que era o nome dele? Benedito. Ele chamava-se Benedito Ricardo. Ele chamava Ricardo. Aí, pessoal de Campinas, aí tinha apelido. Benedito Ricardo. É. Aí ficou. Ele era mais velho que a sua mãe? É. Minha idade? Ah. Eu estou completando hoje 79 anos. Que beleza. Hoje? Hoje. Sorte, eu não acredito. Hoje, estou completando hoje, graças a Deus. E amanhã é só passar o papai. Aí no Grataú, fazendo o Grataú, tinha um homem chamado... O meu pai contava que o nome do dono dessa fazenda era Pedro Ramos. E que ele era bem ruim. Esse senhor era muito bravo mesmo, o de Pedro Ramos. É. E esse homem era filhado do comendador de Souza Breve aqui. Então ele lá era o maior, o chefão e o breve aqui também, né? Padrinho e afilhado. Os antigos contavam que na fazenda tinha aquele pé de coqueiro, de coco, né? Aí ele, um dia que ele tava com aquele negócio invocado, pegava a carabina. Ele tinha um fuzil, um carabina do Papa Amarelo, o pessoal disse que é carabina do Papa Amarelo, não sei o que é essa arma, não conheço. Botava no quadro, e ô fulano, vem cá, chamava o nome do escravo. Aí ficava vindo, aí suave lá vai aquele coco. E disse assim, ah, você vai me tirar aquele coco lá, eu tô com vontade de beber água de coco. Vai lá, tirar. Quando o cara foi lá, subiu lá em cima, tava muito alto, ele vai pra baixo, e agora ele tá lá. Que bonito tiro, pau, bum, bum. Mas como é que tá? Mas ele tá gordo, hein? Ele tá gordo. Sabe, nossa senhora, né? Mandava subir outro. Aí o outro carro rodeado, né? Fala você mesmo, é você mesmo que vai, os homens lá, eu quero ver. Tá com vontade de meu, o rapaz não tirou o coco. Aí eu falei, 3, 4. Aí, muito bem, pode levar o pessoal, se o pessoal pra lá, pode levar esse. Aí falava, chamava a esposa, aí falava, agora você pode botar meu café, que agora eu já tô bem. A gente só escuta só sabe. A história mais desse dono dessa fazenda aqui, só da parte ruim, assim, que o pessoal contava, né? Agora, as outras coisas, já não sei, não. Porque ele não contava muita coisa dele, não, porque até então o povo já nem gostava de falar nele, né? Não gostava muito dele, não. E sabe onde é o Grataú? Onde tem uma roda grande? É ali que eu trabalhei muito ali também. Oh,
descobrimos, tinha um assaltão. Os boiadeiros vinham, coisa e tal, ele pagava. Tá ali o dinheiro na mão. O boiadeiro recebeu o dinheiro, então ele botava uma cadeira. Igual nós estamos aqui. Aqui estava a cadeira minha e estava a sua. Aí, mas aqui ele tinha uma alavanca, um pedal. Aí quando ele acabou de pagar, de dar a janta, tudo, ele pisava naquele pedal, você brucutu caía lá embaixo. Quando você via sua cadeira, bum! Assim eu sou contava, já que caía lá embaixo, lá só tinha ferro. Aí dali o camarada era morto, ele ia lá, pegava o dinheiro outra vez, já estava escrito que ele pagou tantas horas e tudo. Descobrimos, só cresceu debaixo da conta assim. Tá falando brega? É. Tem essa história, porque quando vai gente muito lá no casarão que já vai meio querer mexer lá no coisa dele lá, vem assim, tipo, nego Tião, vem em forma de morcego. É, faz o tempo tipo, de morcego, né, que vem. Ele vem acompanhando a gente até na porteira. Enquanto a pessoa não sai de lá. Não, ele não volta. Já aconteceu isso. Aconteceu com a gente mesmo que nós fomos lá, que foi. Isso é realidade. Olha, meu filho, pra mim, pela minha idade, vocês nasceram onde? Você já viu cobra acompanhar alguém 2, 3 quilômetros? É. Mas acompanhou eu e o Mar, né? Colocou nós pra fora do recinto. É, porque ele não tá querendo que o preto pega lá a terra dele, né? O espaço dele. O preto lá não tem direito não de tem direito ainda, mais nada. Ele ainda vive ainda na ignorância. É. Ainda não se libertou ainda. O breve ainda não acho que nem tem consciência ainda que foi, não. Mataram o meu morcego negro, e ele depois de morto bateu asas e arrou. Foi morar na encruzilhada das almas. Cruzeiro das almas. E foi quem? Seu tranca-rua é quem mandou. O senhor foi pro jongo? Costumava ir a jongo? Costumava. Aonde era a roda de jongo? Era aqui na fazenda Santo Antônio, onde é a colônia Santo Antônio hoje. Em Barra Mansa. É, em Barra Mansa. Ali também foi uma grande fazenda. Ali também teve escravo na fazenda Santo Antônio. O pai do Cabiúna, que era o velho Cabiúna, Zé Cabiúna, ele era o mestre jongueiro, era um dos mestres jongueiros. Que tinha muito mestre jongueiro em Pinheiral, muito mesmo. Olha, um que eu conheci, que diz que ele foi escravo, eu falei, seu amor, seu Ivo. Ivo, ele disse que ele, diz, eu não cheguei, mas disse que ele foi escravo. Então, quando eu conheci, eu era pequenininho, como ele era rezador, a gente ia lá para o vovô Ivo, vovô Espiridião, rezar a gente. Ele morreu, tinha 100 e poucos anos. 100 e poucos anos? É, morreu em 1940 e pouco. Os idosos de antigamente, os velhinhos de antigamente, ele não dava muito papo para criança, não. Eu, por exemplo, meu pai era jongueiro, então eu acompanhava, meu pai ficava só para ver, meu pai dançar. E a gente não tinha como dialogar com eles, porque ele não dava, não abria a guarda, como diz na gira. O jongo tem um segredo muito grande. Eu já vi pessoas chegar no jongo cantando muito e depois ficar rouco, não? A voz não saía. Só tem um guerreiro mesmo. É. Chegava lá muito sanhado de mocadinha e não tinha voz mais. O jongo tem muita mironga no jongo. Quando tinha a roda de jongo ali em frente ao cemitério, os velhos que dançavam jongo, que era meu pai, o seu Cabiúna, eles, o vô do cheiroso, o seu Geraldinho, eles falavam assim, ó, hoje nós vamos plantar uma bananeira aqui. E a bananeira vai dar caixa, e a bananeira dava caixa. O que é a mironga do jongo? Isso aí a gente nem conta, isso é só pra gente. Já deu uma aula aqui, né? Isso aí, ó. Nós vamos amanhã onde a senhora falou, no cemitério de Arrozal. Isso, é, vai aí, mesmo. Aqui, ó, vocês fazem isso, eu vou explicar direitinho. Vocês pegam uma vassourinha pequena. Ó, menina, vocês pegam uma vassoura escova. É. Bem, você vai limpar. Quem tá lá tomando conta? É, fazer vocês isso. Vão ver o nome lá. Tá lá gravado no portão do cemitério. Que você vê, isso aí tem mais de 100 anos. Thank you.
Na época da escravidão, aqui não tinha cemitério. O cemitério era na ribeira. É 3 horas mais ou menos de remos. Aquelas canoas, a gente remando, né? Daqui na ribeira. Quando o tempo estava bom, se morresse uma pessoa no tempo bom, no outro dia ia. Agora, se morresse com o tempo do sudoeste, antigamente isso aqui enchia, né, Marilda? Isso aqui enchia mesmo, mas chovia 3, 4 dias. Chuva do sudoeste, hoje está mais calmo, né? E nesse dia o defunto ficaria 3 dias em casa, né? A gente até cheirava mal, né? Precisava estar jogando violina, essas coisas, desinfetando, né? Para morder para lá. Então, o comendador de Sousa Breve, que era o dono do escravo, permitiu que fizessem um cemitério aqui. Aqui, na época que eu me criei, isso aqui era um tipo de morrinho, um altinho, né? Mas hoje, tanta gente com a vida inchada, e a enchente vinha e levava aquela terra, foi abaixando, abaixou, que hoje em dia já está quase, né, Marilda? E a porta do cemitério, da igreja, por exemplo, do cemitério, ficou para o lado de cima da serra, apresentando que também só o povo do lugar poderia entrar. A maioria das igrejas, a porta era virada para o mar, né? Mar. Essa aqui é... É para sempre, eu já contei. Essa aqui é para sempre. Apresentando que pertence à comunidade. E as autoridades, a prefeitura, não podia se envolver, que era um cemitério particular. E ela não se envolve até hoje. Aqui, ó, o mar que tinha essa planta a gente chama de bandeira, né? Plantava um nos pés e o outro na cabeça. Quebrava o galinho e plantava aquele galinho fino. Quando o galho estivesse grosso, podia enterrar o outro no lugar, porque já estava tudo limpo, a bandeira. Vocês plantavam isso no lugar? De marcação da cova onde a gente sepultava o cidadão, porque pela bandeira, quando chegasse na época de enterrar o outro, a gente sabia. Pela grossura da bandeira, pelo tamanho dela, a gente já sabia que podia fazer o covo no lugar em cima daquele outro que estava limpo. E tinha algum marco além da bandeira para saber quem era? Assim? Não, às vezes a pessoa fazia uma cruzinha, né? Uma cruzinha dessa aí, mas não era sempre não. A história que eu sei é que na última vez que o barco viajou de lá para cá cheio de escravos, já estava proibido já a venda de escravos. Não podia mais, né? Mas não sei como é que fizeram, que ainda roubaram lá uma oportunidade e arrumaram lá uns escravos para trazer para cá, para vender novamente, né? Raptaram os escravos lá, encheram o navio e trouxeram para cá. Mas veio até aqui numa ilha por nome... A ilha como é? Hein? Não, aqui o Cunhambebe. A ilha da Cunhambebe, aqui com frente o Frades, o barco entrava lá, passava pertinho de Cunhambebe para entrar, para trazer o pessoal para cá, né? Para o Chico daqui. E ali, quando observaram, que vinha uma escorta atrás deles para prender eles. Polícia, né? Aí eles arrumaram, na história diz que o navio tem um buraco, aquele pino saía, e aí abriu um buraco e a água invadia, né? Então foi assim, alguns caíam na água, então saltou bastante, né? Morreu bastante. E o barco afundou na ponta da ilha, né? Que uns tempos atrás ainda se via falar nesse barco, que a pessoa pescava muito nele, porque a rua dava muito peixe, né? E o pessoal procurava sempre aquele ponto ali para pescar. Posso fazer uma pergunta? Alguém já mergulhou ali para ver se o barco está mesmo lá embaixo? Ou para ver se... Olha, ali já teve alguém que mergulhasse. Já teve alguém que mergulhasse ali, né? O que achou foi ferragem, aquelas coisas que não destruiu, ainda ficou. Mas já faz muito tempo isso, né? Não sei quer dizer que falar quem foi o cidadão. No fundo do mar de Angra dos Reis repousa um dos mais importantes e incômodos tesouros arqueológicos do país. Os destroços do brigue americano Camargo, o último navio negreiro a desembarcar escravos em solo brasileiro. Ele trouxe 500 africanos para o trabalho forçado. O ano era 1852 e o tráfico já estava proibido. Por isso, para não deixar provas da operação criminosa, o capitão do navio ateou fogo à embarcação, que foi a pique. A
Câmara Municipal da cidade do Bananal, província de São Paulo, relata os perigos gravíssimos em que se acha colocado este município, em resultado das diligências que nele se tem feito para a apreensão dos africanos ultimamente desembarcados no Bracuí. Não tem sido possível aos fazendeiros conter as insubordinações parciais de alguns escravos mais audazes. Outros estão sofrendo o prejuízo de repetidas fugas de escravos de mais confiança, e isso apesar da extrema vigilância que a necessidade atual os obriga a empregar. O breve, né, ele é do ouro, a terra para os escravos, né? Os escravos dele, ele é do ouro, a fazenda Santa Rita, né? Ele ia, se não fosse morrer, né? Ia morrer, né? O breve, o dono disso aí. Aí foi inventado para os colonos. Aí, ele, olha, escravo, então, olha, foi padre e foi muito médico examinar ele se estava bom de cuca ou não. Foi, não foi um médico só não, muito especialista mesmo, especialista. Aí nós, tá bom, não sofre nada. Aí pegou e fez o documento. Não tinha parente nenhum? Deixou para os trabalhadores dele, que eram os escravos. Ele não tinha, ninguém na família, era ele só. Declaro que a fazenda de Santa Rita do Bracuí, na comarca de Angra dos Reis, tenho conservado do propósito para dela fazer uma aplicação caridosa e com inteira satisfação para expor o que desejo. Atendendo eu ao lastimável estado de penúria que se observa naquele lugar, deixo em benefício das pessoas ali residentes e que já são meus agregados gratuitos. A Felipe Rodrigues e sua mulher Francisca, libertos e moradores na fazenda Rio Acima, deixo 40 alqueires de terra entre os seus cultivados e matos virgens. A Eudo Virges, liberta, 5 alqueires contíguos ao dito Felipe. A Rodrigo, parto, e sua mulher, 1 alqueire, que deve ser parte das terras da Vargem, e inteirando com as do morro em frente da casa onde mora. Ele foi dividido em muitas partes, né? A Joaquina Gambino tinha 80 alqueires, o bisavô dela já era pro lado de lá, pro lado do sítio, 40 alqueires, e pessoa de Cirilho, 3 alqueires. Então, quem pegou o título da terra foi minha avó. E meu avô, ele disse assim, é 80 alqueires de terra, da família Gambino. Aí disse, é 80 alqueires de terra, pegando do Canela Preta ao Agudo. O Agudo tem morro lá. A Joaquina, viúva de Antônio Cabinda, seus filhos e netos de ambos os sexos, Benedito, sua mulher, filhos e netos, que a todos liberto, 80 alqueires no lugar do sítio da dita Joaquina, compreendidas essas por um e outro lado do rio Bracuí. O seu vô Cabinda, então? É, o meu vô era Antônio Cabinda. Antônio Cabinda. É. E ele era pai da sua mãe? Pai da minha mãe. E o senhor conheceu ele? Não. Já essa descendência se acabou tá, uns cento e tantos anos para trás, né? Mas a gente sabe, morre um e morre o homem fica a forma, né? É. Então eu venho vindo com a mesma geração, cara. Família. Seu nome, qual é o seu nome, seu Geraldo? Geraldo Juvenal da Silva. Você tem quantos anos? Eu sou com 60. Morou aqui sempre, né? Sempre. Seus pais eram daqui, tá? Não, meu pai mesmo é paulista. Minha mãe que é daqui, nascido, que é filho de escravo. Sua mãe é filho de escravo? É descendente do escravo, Maria Romão Custódio. Minha mãe morreu com 101. É mesmo? 101. Aqui. E ela contava muita história pro senhor? Contava muita coisa. Eu contava assim que o pai dela veio, o bisavô dela veio lá não sei de onde, da África. Aí vieram de lá pra cá, trouxeram, saltaram lá no rio. Carregaram muita peça e pedra e não sei o quê. Tá ali o moinho, ainda vou levar vocês no moinho aqui, onde é que eles fizeram. O pilar tá lá em pé, tudo, nós estamos limpando, fazendo a nossa sede de associação de quilombolas. Minha mãe, coitada, trabalhou tanto na roça para criar nós, rapaz. Minha mãe é grandona assim. Eu que nasci pequeno, porque meu pai é paulista. Então nasci pequeno, pai é ele. Agora as outras minhas irmãs são tudo grandona. Ô, Sonsei. Ô, rapaz. É. Quem mora ali? Ali é minha sobrinha, é minha filha. Sua filha? É. Daqui mora outra. Outra filha? É. Ali a outra irmã mais velha mora ali, a outra mora do outro lado. Que nós dividimos tudinho. Ali mora um sobrinho, lá mora o outro. Ah, o pé de manga que eu falo, que assim, tem mais de cento e tantos anos, quase 200 anos. Ali, né? É. Esse ainda foi plantado no tempo do escravo ainda. Esse aí, ó. Vou mostrar ali as ruínas pra vocês. Tem alguma comida que a sua mãe gostava mais de fazer? A mãe gostava muito de fazer, muito é... feijão com banana. Já comeu feijão com banana?
Não, não. A mãe fazia. Bom? O quê? Demais. Como é que é feito? É, mas ela botava um bocado de ingrediente dentro. E primeiro tinha os lábios de boi, matruco de boi, sabe como é? Abençado de boi, cortava aquele todinho, botava dentro feijão com banana, cozinhava aquilo, ele ficava com caldo grosso. Aí você chegava, tomava, comia aquele prato. Prato não, nosso era cuia, aquela cumbuca. Sabe aquela da base? Serrava aquilo, fazia a mãe fazer o prato pra gente e aquilo. Esse é forte, hein? Levantava tanto? Hã? Levantava a porra! Até o defunto ficava vivo. E a cuia vinha da onde? A cuia é, ali nós tem plantação, a mãe plantava a cabaça. Plantava a cabaça? Ali tem. Aqui é sua filha também? Não, é minha sobrinha. E essa aqui, à direita, de quem é? É a sobrinha também. Sua sobrinha também? Filha é. Da minha irmã. Da minha irmã. Da sobrinha. Da minha sobrinha também. E do lado de cá também é outra sobrinha? É. É. Tudo aqui é parente, tudo. Aqui não deixamos muito entrar muita gente, não. Até onde, mais ou menos, vai? Vão as terras do Brasil? Não, só que a serra até a serra toda, que passa na Pedra Bruqueada, desce lá embaixo na ruína Bracuí, vai aqui na Gamboa, o certo é isso aí. Tem o escrito, né? O escrito foi isso aí. É, dinheiro lá, o carro, velho. Pode vir, não tem perigo não, não cobra não. Pode vir. Isso aqui que era um engenho velho. Isso aqui nós estamos querendo levantar tudo isso aí outra vez. Se Deus quiser, nós vamos conseguir levantar isso aí todinho. Vamos ver se consegue levantar esse pilar todinho. É isso aí, tudo é meus cravos, meus troncos trabalhou aí. Ó. Ainda tem engrenagem, faltando uma peça aqui que eu não estou. Não estou vendo aqui. Tá vendo? Olha a comida nossa de primeiro aqui. Ingá. Ingá. Engá é uma fruta. Você abre aqui, quando ela tá madura, tem uma cheia de semente aqui, cheia de troço. Docinho. Essa árvore ali, ó. É. É engá. Aí. Essa é a comida que nós gostávamos, molecada comida ali. A água saía, entrava lá, saía aqui, ó. É. É. Saía aqui, pra tocar ali, ó. Tá vendo? Agora esse ano nós vamos. Combinei com as galera aí, já roçamos tudo a semana. Quando empata tudo inchado, já isso aqui bonito. Agora tem que ver o cara que vai fazer o levantamento com a gente ali, fazer a cedinha da gente ali, o estazanato, fazer essas coisas assim. Labitumba, manzambali, labitumba é que de que zumbali, labitumba, manzambali. Impressionante o contraste da riqueza da igreja, da imponência da igreja, a altura da igreja, o teto, os detalhes. O que ele pensou em se enterrar aqui, né? É. Os túmulos, provavelmente de toda a família, quer dizer, se eternizar aqui, fazer aqui um símbolo do seu poder. E eles realmente foram enterrados aqui. A família retirou nos anos 30, quando a fazenda foi vendida e começou esse processo de depredação. E o contraste, né, é esse, quer dizer, a gente, que tudo que ele foi de poder no século XIX, hoje é isso que a gente está vendo. Eu fiquei muito impressionada porque o investimento semelhante o irmão fez lá embaixo, o José e a Rita, a capelinha de São José e Santa Rita. E doaram as terras para os escravos, de certa maneira, são os descendentes desses escravos que estão mantendo as duas capelas em pé, né? E aqui ele fez esse investimento todo e está nesse estado. Eu não conheço, no Vale do Paraíba, porque isso não é capela, isso é uma igreja. É um templo desse tamanho, dessa imponência, com essa verticalidade. E aqui é possível que os trabalhadores, os escravos, vissem essa igreja em boa parte do seu trabalho, que em volta.
Ah, sim, eu acho que ela, ela é um pouco inescapável, né? Ela é inescapável. A escravidão, quando terminou, deu liberdade, assim, entre aspas. Porque aquelas pessoas que ficaram foram libertadas não tinham com que se ganhar, ganhar dinheiro. Porque os fazendeiros te liberam, você está liberado, vai fazer o quê? Acontecer. Muita gente vinha aqui para Pinheiral. Porque na fazenda não tinha mais, aqueles ganhos da fazenda não dava. E aqui tinha aqui um posto, aqui era posto da Zootécnica, aqui tinha um patronato aqui que empregava, era do governo, empregava guarda, empregava pessoal que trabalhava na agricultura, que trabalhava na agricultura, que foi depois virou o colégio agrícola. Porque eu vinha, migrava da fazenda, das fazendas do outro lado do Rio Paraíba. Que lá do Rio Paraíba tem várias fazendas, tinha, né? Várias fazendas. Então, essas fazendas, quando o pessoal ia se migrando, o pessoal vão para onde? Pinheiral. Que todas as pessoas que migravam para Pinheiral era jongueiro. O senhor foi um dos fundadores da União Jongueira? Um dos fundadores. Foi o seguinte, o João que estava em Pinheiral, eu estava morando no Rio ainda, e vinha para Pinheiral sempre, porque meus pais eram de Pinheiral. Aí nós estávamos vendo que tava a cultura de Pinheiral sobre a dança estava desaparecendo. Aí nós juntamos um grupo. E esse grupo nós fundamos a União Jongueira de Pinheiral. Entre esses fazia parte eu, Fatinha, Memeia, Gracinha, o velho Cabiúna, o pai do Cabiúna, Benedito Cabiúna, Zé Cabiúna, Dana Dinda, que é jongueira também da antiga, e mais outras pessoas. Então nós fundamos a União Jongueira de Pinheiral. 1986, quando nós fundamos a União Jongueira. No nosso grupo a gente tem desde do analfabeto até doutores. Então, o nosso grupo hoje ele é assim, muito diversificado e todos trabalham em prol de uma única coisa, preservação da cultura. Independente da classe social, da cor, do credo que tem, entendeu? Todos no nosso grupo são bem-vindos e todos participam de todo o processo que ocorre de preservação da cultura. E graças a Deus a gente tem achado assim muita gente para nos ajudar, coisa que há um tempo atrás a gente não tinha. Não. Nós éramos vistos como assim um grupo de negros, bêbados, pessoas totalmente despreparadas para qualquer coisa. Hoje somos respeitados, as pessoas, inclusive vem gente até de outras cidades, até de outros países nos conhecer pelo respeito que já temos. Era, né? Gente, ó, você fica à vontade, tá? Que a gente fica assim meio numa correria, mas a casa tá às ordens. Vamos lá. Aqui ainda é uma continuação da cozinha. Aqui a gente tem a nossa sala de informática. Vocês têm algum curso aqui? Ainda não, mas a gente vai começar. Mas a gente, assim, tem jovens que são capacitados para fazer o curso, sabe? Aqui está um pouco da nossa história. Aqui a gente tem a história dos encontros dos jongueiros. Inclusive, o sétimo encontro foi feito aqui em Pinheiral. A gente fez uma homenagem ao mestre Darcy. Aqui, essa história aqui, professora, é muito interessante. Em 85 aconteceu o primeiro incêndio no casarão lá dos Breves. Tá? Queimou só essa parede aqui, um pedacinho do teto. Então a gente fez um movimento para pedir, para que a gente tomasse posse do casarão, né, transformasse num centro cultural e tal. E a UF, em 2005, pegou incomodado essa parte lá da fazenda. Então, não permitiu que a gente assumisse e ficou fechado lá. Aí, o que, que aconteceu? Mais incêndios, mais roubaram tudo que tinha lá no casarão e a gente acabou perdendo. Então, a gente faz essa comparação aqui, ó, aqui já é a destruição dele. Está todo destruído. E esses tambores, Fatinha? Os tambores que a gente trabalha são esses dois aqui. Esse aqui é o tambor grande e esse aqui é o candongueiro. Eu já plantei café de meu. Eu vim nascer pra navegar.
canção que o sol canta nos ouvidos da terra. Fala do homem que voou pra viver o amor da estrela. Fala esse planeta que é um labirinto em chamas. Fala esse planeta aqui, é um labirinto em chamas. Conta do nascer do dia, no tempo das vozes. Conta do fluir das cores, na terra dos anjos.